que achas disto? Podemos tentar. Vamos afastar desta escola. Já. Deve haver uma maneira de descer para a rua. Já está. Vamos. Temos de chegar à rua. Ok, parece estar seguro. Sim. Acho que ficamos bem. Ok. Anda a ver isto. Ela está do lado deles. Então que se foda. Lê a carta. Jordan, o Isaac deu-nos um serviço de 2 semanas na estação de televisão. Foram avistados cicatrizes na zona. Toma um mimo para te aguentares, Leia. A estação de televisão. Achas que ela ainda está lá? Temos de descobrir, não é? Então, é perto destes edifícios altos. Por ali. Ok. Vamos buscar a Leia. Estás bem? Sim. Já pensava que estava fodida. Ah,
Obrigada pela ajuda, já agora. Na boa. Então, isto é que são os lobos. Estão bem armados. Sim, pois estão. Pensavas que iam ser assim tantos? O Tommy disse que era uma possibilidade. Isso muda alguma coisa para ti? Não. Fica atenta a patrulhas. Havia um grupo a tentar apanhar-me por estas partes. Quantos? Passei por dois, mas tenho a sensação de que eram mais. E quando perceberem que saímos da escola... E que lhes matámos a merda dos amigos. Vão andar à nossa procura a sério. Não acredito que eles atacaram assim. Esta gente não é como nós. E se fôssemos refugiadas? E se, sei lá, tivéssemos informações que eles precisam? Não me parece que eles queiram saber disso. Será que ainda há alguma coisa nestes edifícios? Fica sempre alguma coisa para trás. Dina, sangue fresco. Estou pronta. Apanhaste-o? Yeah. Porra, tenho o coração aos pulos. Pois.
Há algo que me está a incomodar. Por que é que não te mataram a ti e ao Tommy quando puderam? Sei lá. Parece-me imprudente. Se calhar são burros. Se calhar. O quê? Se calhar vocês simplesmente não são quem eles procuram. Então libertaram-vos. Mas deram-nos uma valente tareia. Um tipo, o Jordan, encheu-me de porrada. Sim, mas por que é que achas que não terminaram... Não interessa. Fizeram merda. Pois fizeram. Qual era o nome da miúda na nota? A da estação de televisão? Lea. Essa era... essa era aquela da trança? Não. A única coisa de que me lembro dela é o som dela a chorar por aquele cabrão sádico enquanto eu cortava todo. Então, como é que queres lidar com ela? Descobrir o que ela sabe, descobrir onde estão os outros e partir daí. Vais perguntar-lhe porque é que o fizeram? Já. Yeah. Isto traz-te memórias de coisas que o Joel disse sobre o seu passado? Nada de novo. É provável que ele tenha feito coisas que desconheces? Muito. Ele não era grande fã de partilhar. O que será que o Tommy pensa disto tudo? Ele deve saber mais sobre as pessoas com quem o Joel se meteu. Vê só isto. Ciara passou de um líder de merda para outro. Quantos anos achas que isto tem? Alguns, no mínimo. Devem ter posto isto logo a seguir a ter descarrilado tudo com o exército. Deve ter sido assustador para estas pessoas. Primeiro o surto, depois a fedra, depois os lobos. Quantos terão ficado por cá para se juntarem aos cabrões dos WLF? Boa pergunta. O que estás a fazer com isso?
Volto num instante. Eu fico de vigia. Que merda é esta? Uma espécie de bomba? Valeu a pena? Já. Bom achado. Ainda consigo ver um pouco os edifícios. Onde é que queres ir? Vejamos. Sabes quantas intoxicações alimentares já tive? O que é que achas que eu vou buscar? Estou a ficar com fome. Sim? Então para de falar de comida. Pois. Ah, onde é que está a miúda? Foda-se. Há algures nesta zona. Temos a certeza de que não é cicatriz? Acho que eu vi qualquer coisa. Vem comigo. Vai, eu ocupo-te as costas. Algum deles? Não. Meu, estas aqui é gigante, não é? É bem grande. Às
achas que os lobos estão espalhados por todo lado? Espero bem que não. Coisas do dia das bruxas. Algumas destas coisas são engraçadas. Não sou fã. Investigar. Eu dou-te cobertura. Não me vais pedir. Pois, acho que está tudo bem. Só precisamos de um minuto para falar com...